So hello, good evening. I hope you're fine. So today is Friday, and we have advanced class. So if you're not advanced, there's no problem. And today we're gonna keep your maker trip around the South America. Okay? If you didn't know, we live in South America, and we have visited some countries. And today it's a day of another one that is called by Bolivia. Okay? So let's start your journey and. Stop right here, okay? In the South America. Let's just start. No. Yes, yes, South America. It's right. So, okay. Okay. So, we have a trip in Bolivia, okay? We have a visit Brazil, Argentina, Uruguay. And now we're going to see the Bolivia. Bolivia is here, okay? Here, yes, it's here. Okay, so let's get started and show how it works. Okay, so moving bem. Hello, hello, hello. Good evening. Para quem é novo aqui, muito prazer. Me chamo Ariadne. É, com você, você vai ter aulas comigo todos os dias, né? Então seja muito bem-vindo a essa aula, ok? Então aqui nós temos a Bolívia, né? Vamos entender e situar o que está acontecendo aqui. Então, nós temos essa bandeira, this flag, bandeira em inglês é flag, ok? Flag. Nós temos aqui the map, né? The mapa, né? Então, aqui nós temos o Brasil, ó, tá? Aqui a gente tem o Paraguai, a Argentina, o Chile, o Peru e aqui, ó, toda essa parte aqui é a Bolívia. Né? Ela é grande também, se a gente comparar o Uruguai, que é bem pequenininha, ela é um pouquinho maior que o Uruguai. E é muito interessante, então você vê que tem bastante coisa para você aprender na lição, mas eu acho que ela é mais legal do que o Uruguai. Hello, hello, good evening. Okay? Começamos agora, então para quem não viu, fica sabendo que a gente vai fazer a trip hoje na Bolívia. Okay? So let's get started. Bolivia is one of the countries that border Brazil and is located to the central region of South America. With a small and mostly indigenous population, the place is one of the places that most preserves the Andean culture, okay? In addition to having beautiful natural landscapes inside, it's also attracts many people, especially backpackers, okay? Because of the price, the country is considered one of the most cheapest to visit in South America, okay? Its relief to the climate contribute to the formation is the great biodiversity found through the territory, and it is the characteristic of one of the bigger attractions for those who visit the country. Wow, a lot of things, right? Então vamos lá. A Bolívia é um dos países que está ao redor do Brasil, né? Que está bordeado, né? Bordeado não, né? Que está ao redor mesmo do Brasil, ó. Tá vendo? Aqui está o Brasil, ó. A Bolívia está aqui. Tá vendo? Dá para ver, né? Entendeu, né? Ela é uma região que é totalmente indígena, né? E é uma das únicas que preservou a cultura indígena, assim, ao máximo, né? Então, nós também temos várias paisagens bonitas, muito lindo. Eu achei um lugar muito vasto, bem diferente do que a gente viu ontem do Uruguai, tá? Tem muitos mais lugares para se explorar. Eu gostei muito mais. Eu acho que vocês vão gostar também, ok? Que mais? E olha aqui, interessante. Você já se perguntou como fica mochileiro em inglês? Backpackers, ok? Ou backpackers. Dá na mesma de falar, tá? É, backpackers, por quê? Prices. Price é o quê, gente? Quanto custa cada coisa, tá? The country is considered one of the most cheaper. Cheaper é o quê, gente? O que é cheap, gente? O que é? Barato. Barato. Exatamente. Exatamente. Então, ele é um dos mais baratos para se viajar. E realmente, é mesmo, fiquei surpreendido. Ok? In relation to climate contribute to the formation is the great biodiversity found through the territory. Então, tem uma diversidade assim, de climas muito grande. Eu decorei do slide, você vai entender o que eu estou falando. Que deixa sensacional e muito incrível. Eu amei e, tipo assim, eu fiquei assim... Eu já sabia que tinha um lugar que eu queria conhecer, mas depois que eu dei essa volta, procurei várias coisas, eu descobri muitas coisas legais, ok? Então vamos lá. Ficaram já animados para descobrir o que vai rolar nos próximos slides? Sim ou não? Let's go. Yes, let's go. Yes. Okay. Vamos lá então, pessoal. A slide, vamos lá. Trem da morte, calma.
Calma, ninguém vai morrer, tá? These names came about because the railway line was used to transport patients from a serious yellow fever epidemic that happened in the Santa Cruz region in the last century. Traveling on the train operated by Ferrovia Oriental represents the true backpacker's style of travel. This trip is done and independently without luxury and above all, it is low cost, ok? Low cost is what? O que é low cost, gente? Não é Lacoste, ok? Low cost. O que é low cost, baixo gente? Custo. Exatamente, muito bem. The first step for those who want to take a dead train is to get a Corumbá by bus or plane. Unfortunately, the Brazilian railroad that departs from Bauru is interior of São Paulo only transports cargo. Cargo o quê? Alguém? Seria cargas, um cognato? Exactly, exactly isso, ok? Então vamos entender. Nós temos aqui o trem da morte, que é um trem, né? Por que foi esse nome? A gente teve um surto na América, aqui na América do Sul de febre amarela, vocês lembram? No século passado? Talvez você não lembre, você não viveu no século passado, mas você deve ter visto isso na escola, né? Então, ele ficou com esse nome porque eles pegavam as pessoas que estavam com febre amarela ou com algum problema, porque deu muita, tipo coronavírus, deu muito problema isso, e colocavam os passageiros para chegar no hospital através do trem. Então ficou como o trem da morte. Por quê? Porque muitas pessoas morriam no meio do caminho por conta da febre amarela. Deu para entender essa parte? Yes or no? Yes. Yes. Yes, very quickly. Yes. Uruguai não é Uruguai, aqui é Bolívia, tá? Uruguai a gente viu ontem. Bom, então, ok. E quando a gente tem o trem da morte, a gente precisa olhar o mapa. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vou tirar isso aqui daqui de cima, que acho que vocês veem. Não sei se vocês veem. Se vocês não veem, pelo menos tá me atrapalhando. Isso aqui é o Brasil, certo? São Paulo, Campo Grande. Aí tá vendo isso aqui, ó? Essa aqui, ó, essa linha que tem aqui de São Paulo até Campo Grande é a empresa que faz... Mentira. É a conexão de ferramentas, né? Ó, se você der uma olhada aqui, ó, ferrovias, perdão. Você vai ver que aqui tem uma parte do Brasil. E aqui, se você olhar de acordo com a legenda que está aqui em cima, você pode ver que a conexão de ferroviária, ela sai do Brasil e chega na Bolívia. Dá para ver? Você quer ver, né? Ó, então, por isso que sai do Brasil para cá. Mas esse roteiro do Brasil... Não tem mais. Por quê? Porque eles só levam carga, eles não levam mais pessoas, tá bom? Tipo assim, tipo metal, esse tipo de coisa. Na cidade de vocês tem um cargueiro? Vocês sabem o que é cargueiro? Cargueiro é aquele trem que sai, um som faz tudo, não é bem assim, mas você entendeu o que eu quis dizer, né? E ele passa de acordo com alguns horários pela linha do trem e você tem que esperar ele passar, porque ele tá passando com um monte de vagão de carga, de metal, de terra. Daí na cidade de vocês ou não? Yes or no? Yes. Yes. A minha também. E por sinal, é um saco. Quando eu quero cruzar a linha do trem, ele tá passando e fica uns 7 minutos esperando. Muito ruim, né? Mas fazer o quê, né? É o que tem. Então, antigamente as pessoas eram levadas, né? Desse lugar pra Bolívia, pro Brasil, ou do Brasil pra Bolívia, tá? Então, não é mais possível fazer isso. E agora a gente tem a hidrovia, né? O que é uma hidrovia? Alguém sabe me dizer? Por meio de rios, barcos. Exatamente. Hidro vem de água, né? Então, aqui, ó, tem um rio que passa aqui também, né? A gente fala, nossa, que pequenininho, mas dá pra passar muita coisa por aqui, tá bom? Por isso que as pessoas falam que vai pro Paraguai, né, ó. Não é tão próximo, assim, do Brasil, se a gente comparar. Mentira, eu tô falando bobeira. É do lado do Brasil, né? Então, por isso as pessoas passam aqui de barco. Deu pra entender, né? Yes. Step a estação? Exatamente, ok? Muito bem. Ok. Quando a gente chega no trem da morte, chegando na Bolívia, a gente tem essa imagem aqui. Olha que bonito, gente. Uma montanha com neve. Que engraçado, né? O país tá... A gente tá aqui, a Bolívia tá do nosso lado e lá neva e aqui não. Bizarro, né? Vocês são muito doidos. Vocês não acham? Yes or no? Yes. Muito maluco, gente. Ok. Então, nós também temos o Xajarma National Park, que é a mesma imagem que a gente olha aqui, ó, tá vendo? Só que essa aqui tá um pouquinho mais longe. Quando você chega no, no, na Bolívia, você já tá de cara com esse lugar, ok?
Sajama National Park is very popular because of this beautiful natural landscape. What is landscape? A paisagem, okay? The mountains that are in territory create increasing scenarios. Look at near to the border with Chile, one of the park's biggest attractions in addition to the rich local fauna and flora is definitely the spectacular view provided by Sajama Volcano, the highest in the country, okay? And snow on the top, contrasts with the colorful look on the park, is wonderful. Also, to be sure to enjoy the thermal waters that exist in the place, get your camera and your swimming ready. Vamos lá, tem muitas coisas que talvez você não saiba aqui, né? Então, nós temos aqui a explicação. É um lugar muito bonito. Ele, ao mesmo tempo que está do lado do Brasil, né? Quando você cruza, ele está do lado do Chile. Como assim? Bom, muito fácil. A posição que ele está de um lado e do outro. Então, ele está numa faixa enorme, tá? Você dá uma olhada no mapa, que eu não porríssimo, eu deveria ter colocado o mapa mais próximo para vocês verem isso. Não vai dar para a gente ver. Mas se você dá uma olhada, você vai ver que tem, ele está bem aqui do Brasil até a ponta do Chile. Então, ele é bem extenso essa parte, ok? Então, ok. Se você dá uma olhada, a fauna e a flora, né? O que é fauna e flora, gente? Diversidade de animais e plantas. Exatamente, ok? Então, aqui a gente tem as lhamas, né? Se você não sabia, você vai saber agora. Mas lhama, né? Ela é muito comum no Peru, na Bolívia, em todas as áreas, menos no Brasil. Muito incrível, né? Elas são as chalfitas, né? Que são chamadas muito fofas, né? Tem o pelo macio, né? Então, vamos lá que eu vou explicar. Enchanting scenarios. Então, é tipo algo maravilhoso, um cenário contrastante, diferente do que você está esperando. Por quê? Como está dizendo aqui, ele tem um quê? Ó. Calma aí, que eu quero achar. Aqui, ó. O que é thermal water, gente? O que é thermal waters? O que é? Águas termais. Então, nós temos uma montanha Águas com quentes. Gelo. Exatamente. A gente tem uma montanha com gelo. Um clima mais semiárido. Um monte de lugares, assim, no chão, igual que tem aqui, ó. Tá vendo? Esses mini, tipo, mini lagos, né? Mini lakes. E dentro deles são águas termais. Olha que doideira, né? Que clima doido. Deu pra entender o porquê que é chamado de entrancing? Deu pra entender agora? Yes or no? Yes. Exatamente. Muito bom. Então, tá bom. Quando ele fala aqui, ó, get your camera, você já sabe, né? Pegar sua câmera, swimming suit ready, né? Pra você entrar dentro da água termal, se você quiser, né? Vocês iriam? Colocaria no roteiro pra ir? No. No? Yes. Eu colocaria. For sure. For sure. Porter é Salmaipata. The Samaipata Archaeological Site is located to the city of Samaipata. Bolivia was the site of ancient indigenous rituals in a hill where the ceremonial center in of ancient city would be. The huge covered rock complex of pounds and cones dominated the city. Confuso, né? Vamos explicar. Para quem não entendeu, o forte de Samaipata é um lugar, uma montanha, assim, muito alto, né? Dá para ver aqui, ó. Olha aqui onde as montanhas estão, olha onde a pedra tá. E aqui aconteciam os rituais indígenas, né? Eu acabei de falar para vocês que, na verdade, não preciso nem falar isso, né? Acho que vocês já sabem, mas vou repetir. Para quem não sabe, antigamente, antes dos portugueses, do pessoal da Europa chegar aqui, existia o quê? O que existia antes? Índios. Exatamente. Os índios estavam primeiro aqui, né? Eu vou falar aqui para vocês entenderem o território que tem, né? E aí nós temos os incas, os maias e quem? Incas, maias e quem, gente? Os astecas. Exatamente. Nós temos os incas, os maias e os astecas. Eles estavam separados, misturados por aí, certo? E aí, isso aconteceu muito antes dos espanhóis chegarem lá. Porque vocês sabem que eles falam espanhol, então é logicamente, lógico, claro, muito fácil de detectar, que quem colonizou eles? Quem? Espanha.
Exatamente, muito bem. Então, eles estavam lá e eles faziam, né? Tinha a religião deles, os deuses deles. E aí, eles foram numa certa pedra para ficar mais próximo, tipo, no caso de Deus, do céu. E fizeram isso aqui. Tudo isso aqui é uma pedra. Como assim uma pedra? A montanha era uma pedra. Eles escalaram e fizeram várias coisas, vários canais, vários tipos de... Igual no Egito, pirâmide. Só que aqui eles fizeram na pedra. Então, eles, vamos dizer assim, picotaram a pedra, né? E fizeram desenhos na pedra, dá pra ver aqui, ó. E aí, eles fizeram isso por toda a cidade, porque também o pedaço que eles têm lá de terra não é igual no Brasil. É mais pro semiárido. Então, eles aproveitaram e fizeram isso em várias partes. E aí, esses caminhos, eles seguem pela cidade inteira. Deu pra entender? Yes or no? Yes. Muito bem. Então, é muito bizarro isso, porque é exatamente a mesma coisa da pirâmide, né? Não sei se vocês têm esse tipo de questionamento, tipo, how this was made? Como que isso foi feito? Né? Da onde veio essa ideia de fazer um desenho na pedra, né? É muito doido. Vocês pensam nisso? Yes. Então, muito louco, né? Ok. E aí, vocês colocariam no roteiro de vocês? Yes or no? Só pra gente saber. Yes. Eu não colocaria. Yeah. Ai, não. Não achei tão legal assim. Então, ok. E você contar que tem que fazer uma trilha enorme, né? Pra chegar na montanha. Tô fora. Tiwanaku, ok? Tiwanaku or Tiwanaku. Calma, eu falei errado. Tiwanaku. Né? Assim é o primeiro jeito. E em inglês ficaria Taiwanaku, ok? Taiwanaku. Is a pre-Columbia archaeological site in western Bolivia, near to the lake Titicaca, ok? And one of the last archaeological sites in the South America. In the surface remains, currently cover about 4 square kilometers, include decorated ceramics, monumental structures, and metallic blocks. Ok, não parou por aqui, tá? Eles fizeram um império inteiro construído em devoção aos deuses. Olha isso aqui, ó. Tá vendo? São outros lugares para fazer, tipo, as oferendas, né? Os rituais, tipo uma igreja. Olha essa estrutura, né? Essa, não é pirâmide, esqueci o nome. Esqueci o nome, tem a palavra certa em português. Estátua, né? Essa estátua feita. Gente, como que eles faziam isso? Eu fico me perguntando às vezes, sabia? Olha essas pedras polidas. Imagina que o trabalhão que não foi para fazer isso, né? Sei lá, quantos mil anos, né? Então, olha que incrível. Tem até a orelha da pessoa, né? No caso da pessoa, né? Do Deus, não sei. Olha que sensacional. Tem outra pessoa, se vocês olharem aqui, tem outra pessoa, tem um martelo aqui, né? Então, é todo feito de pedras, né? Metallic blocks. Quem são essas pedras aqui, tá bom? Mas não poderia ser stone? Poderia, mas stone ele é referente a algo pequenininho. Quando é algo muito grande, é blocks. Okay? Por quê? Porque é um bloco. O que a gente faz quando a gente constrói uma casa? A gente pode fazer logo o tamanho que a gente quiser, certo? Só que para fazer uma casa, a gente precisa do quê, gente? Para empilhar uma coisa sobre a outra. Tijolos. Dos blocos. Tijolos, exatamente. Então, por isso, blocos. Ok? Deu para entender, né? Isso tá fácil, né? Yes. Não explica muito. Ok, muito bem. E aí, vocês colocariam isso no roteiro de vocês? Would you put this in your trip? Yes? No? Yes, I do. Me too. I really like it. Like, for see how it is. I like it. E vocês, pessoal? Pessoal que não falou. Yes or no? Yes. No. Ok, vamos lá. Eu não me lembro se foi os maias ou os aztecas, viu? Vou ficar devendo essa informação. Teacher. Mark, oi. Volta rapidinho. Uhum. Eu perdi. O que é surface remains? Ah, the surface remains, tá? Remains. O que ficou, né? O que sobrou, tá?
O que sobrou é coberto por 4 mil quilômetros. A 4 square é 4 mil quilômetros, tá bom? Uhum. Então, foi o que sobrou. Eu não entendi a tradução de surface e remains. Surface e remains é o que sobrou, tá? Surface o que sobrou. O que sobrou. Ah, é tipo uma expressão junta que se usa. Exatamente, exatamente. Tá? Por quê? Porque depois de tantos milhões de anos, as coisas começam a decompor, né? Então, o que sobrou desses 4 mil quilômetros, né? Que tem 4 mil metros, quilômetros, que tem de extensão, só sobrou isso. Então, o que sobrou, ele tá falando sobre isso. Sobre as pedras que sobraram, sobre os monumentos que sobraram. Se você dá uma olhada, não tem mais o narizinho da estátua, né? Por quê? Porque tá decompondo. Deu pra entender? Isso que significa? Surface remains. Sim, okay? Sim. É porque eu não tava entendendo que é uma expressão só. É isso mesmo, tá certo, ok? Parque Nacional de Totoroto, ok? Discover em uma jatana e uma... Não, uma lajanta... Torotoro. Okay? Torotoro. Aê, Risa, muito obrigada. Torotoro. Discover. E agora, Risa, como que a gente lê isso aí? Uma jalanta, é isso? Uma jalanta. É uma halanta. Uma halanta cave. The biggest cave in Bolivia. Esqueci já como a pronúncia. Torotoro Canyon. Torotoro Canyon. El Vergel. In the depth of the canyon. It's a waterfall. O que é waterfall? Falei pra vocês ontem. O que é? Cachoeira. Muito bem. Ó, vocês não esquecem. Tô feliz. Ok? Sete voltas. A gente falou sobre sete voltas ontem, vocês lembram? Ou não? Eu não lembro, né? Ah, ainda não. Tinha uma rota que chamava Sete Lagos, ok? Não tá perto do Uruguai, mas esse rio, a nascente dele é na Bolívia. Engraçado, né? E deságua no Uruguai. Interessante. Ok. It was the city of stones. O que é stones, pessoal? Pedras. Muito bem. Então, a gente pode reparar que a gente tem um... O que é um canyon? Uma boa pergunta, hein? Desfiladeiro. É o quê? Seria um desfiladeiro? Pode ser também, né? É tipo uma depressão no solo, né? Que fica alto e depois desce, aí vira um canyon, né? Tipo uma bacia, assim, só que cercado de pedras. Aí pode ter uma pedra no meio e as outras ao redor. Tipo, imagina um estádio de futebol, só que no meio onde é a arena, uma outra pedra ali, ou uma cachoeira, ou pedras ocas, tá bom? Isso é um canyon, tá bom? Ok, a gente tem um também nos... A gente não, né? Tem um nos Estados Unidos, né? Tem um aqui na Bolívia, tem alguns em algumas partes do mundo. E é muito interessante, tá? Ok, nós também temos aqui o Llama Chalk, né? Archaeology site full of cave paintings. Por que paintings? Alguém sabe me dizer? Porque tem cavernas pintadas. Pinturas. Ah, tá. Ok, mas por quê? Um penhasco por aí. Não. Mas por que pintadas? Pelo povo. Pintada pelo povo que morava lá. Exatamente, very good. Pelos antigos, né? Primatas, vamos dizer assim. Dinosaur Coelhos, it's a place full of dinosaur footprints embedded in the rocks. Embedded. O que é embedded, gente? Alguém sabe? Não? Vou explicar. Embebida? Não. Sabe quando a gente, o pedreiro faz o cimento tá lisinho? Aí alguém vai lá e pisa no cimento? O que acontece? Quando a pessoa tira o pé. Marca, fica a pisada da pessoa. Exatamente. Isso seria... Impresso. Fica pegada. Pegada. Oi, pode falar. Isso seria footprint embedded? Exatamente. Só que, nesse caso, né, foot é o quê, gente? É o pé. Não é o pé. Não é o pé humano. Né? É o pé de um animal. Não, sim. São os animais, é. São as pegadas. Entendeu? Exatamente, aí ficou como pegadas, embedded, ok? Interessante essa palavra, né? In the rocks, ok? Deu para entender? Alguém ficou com dúvida nisso? Yes. Então, se a gente der uma olhada, nós temos aqui o canyon, né? E aqui, olha que interessante, ó, o canyon tá aqui embaixo. E dentro do canyon, olha o que dá para ver.
como é por dentro e também aqui dentro desse quadrado, né? Que é um quadrado meio sem forma assim, porque é uma depressão dentro da Terra. É, dá para você ver aqui, como está dizendo, as pinturas, né? Então, é muito interessante. E aí, você colocaria isso no seu roteiro? You would put this in your trip? Yes or no? Sure. Yes. Me too. For sure. For sure. So beautiful. Look at the color. Olha a cor da parede. Look at the color of the wall. Eu vou dizer assim na parede, ok? Próximo. Ai, gente. This one melted my heart. Okay, let's go. Salar de Uyuni. Salar de Uyuni in the Andes, Southwest Bolivia is the largest salt flat in the world. It is the legacy of Prieston Lake that treed up, leaving the desert landscape of almost 11 kilometers parties, with the white and clear salt, rock formations and island full of cacti. Okay. Its impressive size can be seen from the center in Kushma Island, while the wildlife is here and its unique ecosystems, it does host many pink flamingos. Ok? Então, vamos lá. Salar de Uyuni. Seria. Salt é o que, pessoal? Sal. Sal. Um grande lago de sal. Exatamente. Só que não é um lago mais. Ele já foi um lago. Agora, ele virou só um tipo, vamos dizer assim, um lago seco, tá? De sal. Então, é tudo duro. Uma você poça pode d'água. Pisar. É tipo uma poça d'água enorme, só que dura de gelo. Tudo isso aqui, de gelo não, né? De sal. Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo que tá refletido a imagem? Por quê? Porque aqui é sal. Se você não sabe, você vai saber agora. O sal reflete luz. Então, conforme o que está sendo inspirado no céu, passa para baixo. E aqui, ó, no sunset, né? O que é sunset, pessoal? Pôr do sol. Pôr do sol. Exatamente. No sunset, olha como fica lindo o chão, né? Olha que lindo, pessoal. Uau. Esse aqui, com certeza eu iria, gente. Quando vai chegando na época do inverno, né? Que fica bem mais frio, tem neve. Vocês têm que ver, neva aqui... E aqui fica totalmente branco, assim, e fica uma luz azul, né? Que é o reflexo da luz solar em cima do céu. Fica sensacional, fica muito lindo. Eu queria achar o vídeo que uma vez eu vi, mas eu não consegui encontrar. Eu queria mostrar pra vocês. E fica tudo espelhado, tá vendo? Dá pra ver aqui embaixo e em cima, né? Espelhado. E aí, você colocaria esse no seu trip, no seu roteiro? Yes or no? Yes. Como que eu falo? É visitar ou travel? Depende. Visitar é visit. Né? I would visit. I would visit. Eu tenho uma pergunta. Como seria igreja em inglês? Church. É, pode escrever para mim? Muito bem. Muito bem, escrevendo certinho. Ok, ó. Com certeza iria nisso. Uhum. Me too. Me too. Muito lindo, gente. Vocês têm que ver. Se eu achar o vídeo, eu vou mandar no grupo pra vocês, tá bom? Ok. Olha essa view, gente. Não parece um quadro, tipo, pintado? Olha esse landscape, pessoal. E aí, gostaram? Did you like it? Beautiful. Yes. Very much. So gorgeous. Wow. Extremely beautiful. Okay. Amboro National Park. Okay. Amboro, the pronunciation wrong. Amboro National Park is the central Bolivia, is a natural reserve with the over 912 species of birds, over 177 species of mammals, including the cougar, ocelot in the three-haired stellar bear. Okay. Wow, so we have different things. Ó, uma palavra interessante. Isso aqui, ó. Staklet. O que é isso? É uma característica única, tá bom? Anotem isso. Vai ficar gravado, então vocês não precisam anotar agora. Tem um tipo de urso que ele tem uma máscara aqui, ó. Ele tem uma outra cor nessa parte do olho. Como se fosse tipo um panda. Então, o nome dele científico é como Staklet Bear, ok? Deu pra entender?
Yes, e ocelot. Uau, cadê? Ah, ocelot é um tipo raro do animal. Eu esqueci o nome dele em português. Eu ainda falei, eu vou anotar porque eu vou esquecer. Esqueci mesmo. É um animal que tem... Não vou me lembrar. Quer dizer, vou procurar agora, peraí. Calma, dá um minuto. A gente já descobre. E mamãos? Mamutes não. Mamíferos. Mamãos é mamíferos? Uhum. Ocelote. Bolívia. Ah, onça pintada. Era isso. É uma onça. É basicamente um gato selvagem. Eu ainda, acho que isso, né? É guatirica. Não tá, sei, tá. Gente. Não entendo a diferença dos bichinhos. Me desculpe, tá? Muito linda, né? Uhum. Elas são lindas. Ok, vamos voltar para lá, então. Agora você já sabe que... Professora, qual que é a diferença de... Calma aí que entrou... Ah, tá. De Spectacled, esse do urso, para Mask? Ah, boa! Porque Mask, você coloca e tira, ok? É tipo óculos. I put my glass on, I remove, I take it off my glass. Mas o spatula é como uma mancha. Tá vendo isso aqui? Eu tenho uma mancha. Eu não posso tirar. Então, é uma spatula. Ela é colada em mim. Entendeu? Ah, tipo uma marca de nascença. Pode, exatamente. Pode então, dizer que é uma marca de nascença? Pode dizer isso. Exatamente, tá? Por quê? Porque ele já nasceu com esses olhinhos aqui, né? Marcadinhos. Então, não dá pra ele tirar. É uma característica dele. Igual do panda, né? O panda também tem umas partezinhas que é branquinha, tem outras que é pretinho, né? Então, é o spatula dele, tá bom? Então, eu poderia falar, ah, uma pessoa tem uma marca de nascença, ou a pessoa tem, sei lá, alguma mancha, alguma coisa assim, que nasceu com ela, eu posso chamar disso, né? Pode, mas também tem outro jeito. Esse aqui é um nome muito técnico, por quê? Porque é pro animal, tá? Não que a gente não seja animal, mas a gente não vai escutar, você não vai escutar ninguém falando isso, e talvez a pessoa fique assim... Tá? Porque é muito específico, é tipo igual quem faz zoologia, é um conteúdo assim bem específico. Então, o que você pode falar quando uma pessoa tem uma marca de nascença é benchmark, ok? Benchmark, ok? Igual eu tenho uma benchmark. Pode digitar pra mim. Tá? Benchmark. Marca de nascença. Bom? Ok, voltando aqui, então a gente pode perceber que aqui nós temos o quê? O que é isso aqui, gente? Waterfall. Waterfall. Very good. And this one, what it is? O que é? Hill. Mountain. Mountain. Yes. E essa parte aqui? Jungle, forest. Forest or vegetation, ok? Ou vegetação, você pode chamar de forest ou vegetação. Bom, aqui nós temos a vegetation também. Bom, vegetation não é tão grande quanto aqui na forest, tá bom? Vocês visitariam, gente? Yes. Não. Não? Não? Eu visitaria, com certeza. Só por causa dessa vista aqui, olha que linda. Ai, muito fofo. Imagina tu passar um café assim, tomar ali e ficar olhando a montanha. Ai, muito lindo. Eu moro em Minas Gerais, eu tenho isso em casa. Ah, eu também, eu moro na frente com a... Muito bom, eu moro de frente com a pedra do baú. Já viu a pedra? Acho que não sei se dá pra ver de Minas. Dá pra ver por aí? A pedra do baú? O quê? Pedra do baú? Não, não. Eu moro em Belo Horizonte. Eu consigo ver a parte boa da Serra do Curral, que é mais conhecida. Ai, que lindo, que lindo. Aqui eu vejo todo o Campos do Jordão e também a Serra do Baú. Muito lindo. Serra do Baú. Pedra do Baú. Falou certo, lindo, certo. Muito lindo, né? É um privilégio ter esse tipo de vista, assim. É tão, tão lindo, assim, tão grata. Muito fofo. Quem não tem, chora. É brincadeira. Se você tiver num lugar que você gostar de montanha, gente, é sensacional, né? Muito lindo. Ok. Vinícolas aos Tajira, ok? Tarija. Toda vez eu erro. For Jews who enjoy gastronomy and think and believe it is restricted for the tourists, for the backpackers looking for adventures, know that the winners in Tarija are the great option for Jews who enjoy drinking good wine. Okay, quem que toma wine? Você é menor de idade, você não deveria estar tomando, né? Só pra falar, só pra postar. Alguém que toma wine?
I like. You like? Me too. Okay. Me too. Ok. Então, pessoal, quando vocês forem, já sabem onde colocar, né? O roteiro de vocês. Você leva um queijinho do Brasil, coloca ali. Tá? Queijo combina com vinho, né? Eu falando isso, eu nem sei se combina. Combina ou não? Depende do queijo. Ah, ó. Viu? Eu falando bobeira aqui, ó. Então, dependendo do queijo que você for comer com o vinho que você for tomar, você leva um pedacinho de queijo, né? Ok, look at over 1,000 meters of altitude, the Russian swine production is vast. What is vast? Oh, repeat, please. Wine production is vast. Vast. What is vast? Vasto. Uma vasta produção. Vasto. Não, vasta produção. Production é produção, ok? There are 25 winners that produce the drinks free of chemical ingredients and appreciated all over the world. Olha que fancy, né? O que, que é fancy? Já ensinei aqui. Alguém lembra? Yes or no? Caro. É caro, algo chique, né? Algo raro de se ter. Então, fancy, né? Agora, vamos dar uma olhada pela vinícola aqui. Olha que lindo, gente. Olha que lugar lindo. Aí tem o quê? As mountains. É que já é de Minas Gerais, eu tenho o privilégio de ver a serra. Não é muita novidade, mas para quem mora só em uma cidade que talvez não tenha esse Sorry. Tipo de vista. É lindo, né? É lindo, muito lindo. Olha essa view, gente. Eu não sei vocês, mas eu não tava ouvindo, mas eu acho lindo a parreira, né? Como ela é colocada assim, uma de frente para outra, tão lindo. Parece, não sei, parece um labirinto, não sei dizer, mas é muito bonito. Igual tipo quando faz plantação de café. É, também fica tudo retinho, assim, é muito bonitinho. Vocês gostam desse tipo de coisa ou não? Yes or no? I love coffee. I do. Addicted. Addicted. I could live in the coffee forest. Me too. Many trees of coffee. Me too. Uma vez quando eu era criança, eu fui para Ouro Fino, em Minas Gerais. E meu tio tem uma fábrica de café. Tem um negócio de café, esqueci como chama, uma plantação de café. Aí eu fiquei lá com ele o mês inteiro. Aí a gente pegou o café, secou, colocou, descascou e triturou. Nossa, gente, minha melhor memória de infância. Ai, o cheirinho do café sendo triturado, assim, no moedor de parede, sabe? Acho que o pessoal que é de Minas deve ter isso também, né? Com mais consciência do que eu não tenho aqui onde eu moro, mas... Tem bastante lugares que eu vejo que tem, que você coloca o café em grãos e moe, né? É muito interessante, cheiro de café, cheiro de café, cheiro de café. Melhor café da vida. Melhor café da vida, exatamente. Então, eu não sei sobre o wine, né? Não sei como é feito o vinho. Sei que ele é pisado, esmagado, fermentado, mas eu não, tipo, nunca acompanhei, assim, pessoalmente, né? Mas é muito lindo, a gente não pode negar que a parreira, né? Ela é muito linda e dá um trabalhão, né? Não sei aqui quem entende mais de vinho, mas eu já vi que dá um trabalhão para montar um negócio desse. Então é muito interessante, né? E aí, vocês visitaram aqui, pessoal? Yes. Então, yes? Gente, tá um barulho enorme aqui para mim. É, já fechou, calma, já fechou o áudio. Então, e aí, pessoal, só perguntando de novo, vocês visitariam, yes or no? Yes. Yes. Me too, yeah. Me too. Ó, tem um dinner in front of this view. Parece algo muito... Ai, pessoal, alguém tá com o áudio aberto, eu não tô conseguindo identificar quem é. Ah, fechei. Acho que é a Letícia. Letícia, não sei se é seu microfone. Foi eu, professora, porque eu tô no trabalho, desculpa aí. Ah, não, tá tudo bem, não se preocupa não. Só porque eu queria saber o que que tava acontecendo. Porque às vezes é uma interferência do microfone, né? Mas enfim. Have a dinner or a lunch in front of this view. Imagine, você tem tipo um almoço, um jantar, ou um piquenique, né? Gente, muito lindo, vocês não acham? Teacher? Oi. Essa curiosidade, já fizeram uma plantação de arroz que basicamente é encharcada de água, que tem vários peixes criatórios que eles comem os vermes que ficam se aproveitando das plantas. Sim, é interessante. Aqui perto da minha casa tem uma. Se você for, tipo, acho que uns 500 metros, você vai achar uma plantação de arroz. Quando eu fiquei vendo, tem um monte de passarinho com perna longa, que eu não sei o nome, né? Que parece tipo os flamingos, né? Só que eles são mais magrinhos. E aí eles são tão bonitinhos, eles ficam realmente bem que o Davi falou. Fica procurando peixe na água. Muito interessante, né? Ok. Até a próxima.
Copacabamba, né? Não sei se é assim. Não, Cochabamba. Oh, meu Deus. Cochabamba. Cochabamba. Por que Cochabamba? Porque na tradução fica Copacabana, ok? Na tradução para português. Ó, e se vocês verem aqui, o que tem aqui, gente? O que é isso aqui? O Cristo. Ok? É o Cristo Redentor no pão de açúcar fake, ok? Então, ok. Look at in the center of the country, the city's Cochabamba is known for being one of the most industrialism in Bolivia. Some cool things to do there is a stop at the city's big open-air fair, La Chanca. La Chanca, sim, tá certo? Tá errado, né? La Cancha. La Cancha. One of the largest in Latin America. The market is very cheap. What is cheap, pessoal? Barato. Barato. Ok, very good. Very cheap and has a huge. O que é huge? E aí? Huge. Não sabem? Huge é quando a gente tem uma coisa, muitas coisas, né? Por exemplo, assim, ó, vamos continuar aqui, ó. Huge variety of products such as clothes, handcrafts, food, and many other objects. Então, tá dizendo que huge é quando a gente tem uma produção enorme, muito grande de alguma coisa. Aí é que tá dizendo que é no caso de variedade de produto, como roupas, produtos feitos à mão, comida e outros objetos, ok? Então, huge é quando você tem algo muito, muito grande. Como assim? Você tem uma fazenda muito grande, a huge farm, ok? Você tem uma loja muito grande, a huge store, ok? Deu pra entender? Entenderam essa, né? Yeah. Ok. Its interior also does not have many attractions, but its surroundings have interesting tours, like a trip to National Park. Torotoro. Okay. Torotoro National Park. Pra mim, na minha cabeça, vem Totoro. Não sei por quê. Mas, ok. Surroundings. O que é surroundings, pessoal? Alguém sabe? Envolvido. Não. Pode falar. Não. Surroundings é ao redor, ok? Oh, então, por exemplo, she's someone that surrounds you until she gets what she wants. Então, ela é uma pessoa que rodeia você, né? Que fica ao seu derredor até conseguir o que ela quer, ok? Surroundings. Então, nesse caso, não é de uma pessoa. Mas é de um sentido de que na cidade não tem nada para fazer. Mas ao redor da cidade tem coisas muito legais para fazer. Como, por exemplo, Torotoro National Park. Ok? Deu pra entender agora, né? Mais easy, né? Totoro é do filme. Ah, deve ser isso, então. Deve ser isso, com certeza. Santa Cruz de la Sierra, ok? The largest city in Bolivia, Santa Cruz de la Sierra, is the great way for many Brazilians who want to visit the country. That is especially because of the proximity of the other border. What is border? Isso é fácil, hein? Que border? Fica na borda do Brasil, né? Fronteira ali. Isso, muito bem. Então, pode ser border até da swimming pool, né? Da piscina também, né? One of the great advantages having the Santa Cruz as a base to start your trip, that is why, due to the altitude. The municipality has gone on a few where do you not suffer from the sorcerer. O que é sorcerer? Você perceber, a Bolívia está numa altitude diferente do Brasil. Então, você pode passar mal com o quê? Quando você sobe muito a serra, o que acontece com você? Falta de oxigênio, mas sorte. Exatamente. Você fica meio mal, tá? Tem alguns sintomas. Tem um nome específico em português, mas eu não me lembro agora. São os malefícios que a gente vê, tipo ouvido tampado, dor de cabeça, náusea, vontade de vomitar. Então, tudo isso você pode sentir. Então, para você não sentir muito, já começar com o pé direito sem passar mal, você já vai para Santa Cruz de la Sierra, porque já tá quase na mesma altitude. Tá? Tipo, o prédio tá aqui, Santa Cruz de la Sierra tá aqui. Então, você não vai sentir muito, porque as cidades são, tipo, aqui, entendeu? De altitude. Deu para entender? Fácil, né? You can also take the opportunity to start your culture immersion there. Learn more about Bolivian customs. The main attractions of the cities are considered the history center. You can take advantage of the visit to visit the cathedral of Basilica Minor of the San Lorenzo on the Plaza 24 September. Okay, September, I think é setembro, né? September é setembro, certo? Ou não? Tá errado. Certo, 24 de setembro. Ok. You can also check out the Casas de Gobierno
In the square, there is surroundings. O que é surroundings? Não. Ih, você não vai conseguir falar. Casa do governo. Governo, é governo. Casa do governo. Ah, olha que interessante. Muito bom. Is surrounding the museums and cultural centers such as municipal house of the culture Raul Otero Oreche, one of the cultural spaces Manzana Uno, ok? Olha esse lugar, ok? Esse lugar, eu gostei. Sucre, ok? Não sei se é assim, provavelmente não é assim que deve falar. Official capital of Bolivia, Sucre is charged the visitors with the incredible arch tour is a wonderful historic center considered World of Heritage by the UNESCO, okay? For having most of the buildings painted in white, Sucre has affectionate nickname by its resident the White City, and one of the biggest attractions on the place is present the cultural wealth present in the daily life. Be sure to go to the historic center Stroll the Trolls of the Plaza, 25 Mayo. Acho que é maio, né? Não sei. Acho que seja maio. The Man of the City. Maio, é maio. Maio. Então tá bom. Take the opportunity to visit the La Casa de Liberdade. Liberdade, liberdade, não sei. Where Simón Bolívar founded the Republic. Ok? Simón de Bolívar é o cara que fundou a República aonde? Na Bolívia. Por quê? Porque antigamente os europeus moravam aqui. Qual que era o sistema de governo? Monarquia, tinha um exatamente. Rei aí. Monarchies, ok? Other cool is one missable attraction to art to get a trip to Museu del Tesouro, the Metropolitan Cathedral and the Igreja Nuestra Senhora de la Merced. Oh, esse aqui parece que eu falei certo, hein? Não sei se está certo. É, a Igreja Nossa Senhora das Mercês. Ah, ok. The Central Market of Sucre, the Mirador de la Recoleta, and the Temple of San Recoleta, and the Temple of San Felipe Neri. Okay, Sucre is also referred to the city by paleontologic Cachorros Park and have one of the largest collections of dinosaur footprints. Oh, footprints. De novo. Okay, in the world, a very nice tour to go to the Fit Family. Olha esse vilarejo. Não parece aquela novela que a gente teve aqui no Brasil, Chiquititas? Não parece? O cenário? Não parece? Na minha casa. Quando eu vi, eu falei assim, meu Deus, onde é isso? Aqui, ó. Tá, ó. Então, aqui nós temos as igrejas. Por que White? White City? Por que, gente? Se você aqui reparar, é tudo branquinho. É pintado de branco, né? Muito interessante. E aqui é esse lugar que vocês estão vendo. Olha que chique, gente. Eu tenho uma imagem que eu queria colocar aqui, mas eu não consegui salvar, eu não tinha direitos autorais em cima da imagem, que é uma universidade. Ela tem a mesma arquitetura, assim, ó. Só que, tipo assim, enorme o corredor dela, assim, enorme, enorme, enorme. É inspirado na Itália, em Pisa. Sensacional, muito lindo. Então, vamos lá para perguntas. Alguém tem perguntas? É que tem muitas palavras que talvez você nunca tenha visto. Vamos lá? Podem perguntar. Sucre and Chains. Sucre é a capital of Bolivia e Chains. Unchain, calma que eu tô procurando aqui, ó. No início. Ah, Unchain, que encanta, ok? Encanta os visitantes por causa da incrível arquitetura, ok? Encanto. Alguém mais? Não? Professora, o que é aquele Unmissable Attraction? Aonde, mais ou menos, para me poder saber? Fica na... Peraí. Fica na sétima linha. Ah, Unmissable, imperdível, ok? Algo que você não pode perder. Ah, tá. Obrigado. Bom, imagina. Alguma pergunta a mais? Não? Ok, passa. Potosi. A UNESCO World Heritage Site, Potosi is one of the main destinations of the tourists who want to know more about the history of Bolivia. The city, which was once and one of the richest in the world, has including the historic center and beautiful colonial buildings. One of the best known views is the city from the Cerro Rico, the most famous mountain in the region, which for many years was the one of the main sites used for the extraction of silver. What is silver? Acho que nunca falei sobre isso. Prateado. Prateado não, prata.
Prata. Potosí, e também serve como cor, tá bom? Ah, que cor é essa, prata? Potosí. Potosí is a very city that enchants of... Potosí, perdão. Is a city that enchants of nuances that the opportunity to walk calmly through in city of its slopes. That is a building in the historic part that feel like you are in another area. Some of the Colosseum is to visit Potosí is our Plaza 10 Novembre. Acho que é novembro, né? Novembre. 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 Novembro. É Plaza, é Praça 10 de Novembro. Ai, Plaza que chique. É praça. Ok, achei que era shopping, né? Que boba. Não, Plaza é praça. Ok. The Metropolitan Cathedral, the Arco de Cobijá, the Convento de San Francisco and the Casa Nacional de la Moneda. Acho que é da moeda, né? É isso? Casa Nacional da Moeda. Ok. It's Nacional also worth... It's also worth a trip to Central Market, which has a little bit of everything. Então, ok, Potosí já foi uma cidade mais rica do mundo. Uau, né? Agora não é mais. E também, por que que já foi rica? Porque extração de quê? De prata, ok? É. E também tinha um mercado muito aberto, né? Ó, se você dá uma olhada aqui, ó, é totalmente diferente da outra cidade, né? E ela não é tão branquinha assim, ó. Ela já tem a montanha. Muito interessante, né? E tem um pouco de tudo, né? Has a little bit of everything. Ok? Ok, pra gente terminar a aula, que eu quero terminar, eu quero apagar pra mostrar tudo pra vocês. Ok. A gente tá vendo também as comidas típicas de cada país. E a gente pode reparar que eles têm uma coisa em comum. Tem muita comida empanadas. Igual, cara. Muita coisa igual. Então, nós temos a empanadas. Empanadas in Spain. It's almost all a Latin American countries. It's equivalent to Portuguese pastel. And individual preparation of stuffed for downed and baking in the oven or fried. Então, nós temos duas opções. Ou baking in the oven. What is baking oven? E aí? Pode ser no okay? forno ou pode ser feita ou pode ser frita. Exatamente. Baking oven é assar no forno. Ou fried, fritar. Ok? Então, air fryer. Deu pra entender? Sim. Espero que sim. Ok? Porque todos eles têm, porque a Espanha colonizou empanada em Espanha, então é da Espanha, né? E ela pode ser salgada com carne, pode ser com queijo, e também tem um outro tipo de carne, que é aquela carne shark, né? Que é aquela carne desfiada, seca, sabe? Carne vários... seca. Carne seca, isso. Eu queria lembrar o nome dessa outra parte. Ok? Então, interessante, né? Empanada. Eles comem de café da manhã, almoço, café da tarde, jantar, toda a refeição que tiver. Shark. É isso aqui, ó. Essa carne shark desfiada. Shark é carne assada. Ah, é carne assada? Ai, que interessante. É. Pô, carne assada não, carne seca. É, carne seca. Shark é carne seca, é. Eu tinha pensado, aí apareceu carne seca. Ah, isso aqui é um tipo de, tipo, mandioca que eles têm. Queijo, ovo e batata. Olha isso aqui, muita proteína, né? Quem quer ficar marombo, ó, já sabe. Cada um prato de shark, né? Tô brincando. Isso aí não é milho, nossa. Não? No final, não é milho, não? Lá embaixo? Eles comem muito milho. Caramba, deu água na boca. Eu pesquisei e não achei muito bem. Teve um que falou que comeu com tipo uma mandioca. Pode ser milho, né? Porque a pessoa era da Austrália. Eles comem muito milho. Eles comem muito milho lá. Não, com certeza. É verdade mesmo. Mas eu não achei o que que era. Aí eu vi um cara falando que foi da onde eu peguei essas informações, que é do blog da Austrália. Ele falando que é tipo um purê, né? Tipo uma mandioca, né? E aí eu deduzi como mandioca. Por isso que eu falei mandioca, tá? Pique macho, ok? Olha o nome dessa comida. Você comer e ficar sentindo como que o quê? Macho. Brincadeira, tá? Ok, então nós temos as papas fritas. Eu acho que eu falei certo, hein? Falei certo? Falou. Papas fritas, é papas salsicha. Como que fala salsicha? Só sei aquele prato, salsicha e papas. É salsicha? Não, salsicha, não sei. Salsicha, não sei. Eu sei que tem um prato no Peru que chama salchipapa, que é salsicha com batata frita. Aí chama de salchipapa. Então, acho que é salsicha. Não sei. Eggs. É salsicha com o quê? Salchipapa. Com batata. E queijo por cima. Salchipapa. Ah, tá. Tá bom. Tá? Esse aqui é o cheese, tomato, onion. Mas que onion? Que cor é essa aqui, essa olho? Roxa. Ok. Purple onion. Ok. Nós também temos olives. Nós também temos aqui, esqueci o nome do negócio, muito bacana, muito bom, não me lembro salsinha. Agora. Salsinha, mas eu queria lembrar em inglês, eu não lembro agora. E aqui nós também temos a carne, então olha quanta proteína. Proteína, carbo, proteína. É. Olha só, os caras, muito balanceados, cara.
Se você começar a ficar o quê? Pique macho. Vai treinar na academia, na gym, e vai ficar, entendeu? Marom. Ai, meu Deus. Saltênia, ok? Saltênia normalmente é servido como... É tipo um pastelzinho, só que a diferença é que essa aqui é tipo uma carne moída ou uma carne em pedacinho, essa aqui em carne em pedacinho, com um molho. Como assim? E eles servem com uma colher normalmente. Por quê? Porque tem pessoas que abrem o bolinho assim, igual eles abriram, e pega e come o recheio, e sim, tem gente que até não come a massa, acredita? Pode falar. E a massa parece ser meio grossa, né? Meio grossa. É, um pastel mais tipo... Não sei se na cidade de vocês tem um bauruzinho, tipo uma pizza enrolada, não sei como vocês chamam aí na cidade de vocês, tipo uma massa de um salgado mesmo, sabe? Um salgado empada? Enrolado. Massa. Não, empada olhada, é aquela assim? Massa crocante. Essa aqui não é crocante. É aquela massa de torta, sabe? Tipo, torta mesmo que a sua mãe corta com tirinha. Não é aquela mais quebradiça. Ah, é uma massa, sabe? É uma massa mais durinha, assim, que dá pra você moldar. Entendeu? Ou não? Entendeu, entendeu. Entendeu. Vou pesquisar então, mais. Ok, Saltênia, tem Saltênia. Ele tem um Nzinho aqui em cima, ou é no A. É Saltênia. Saltênia. Só que essa fonte não deixa colocar o Nzinho, então é. Eu não pude colocar. Quando tem, quando tem um tio, é versão de NH. Ah, Saltênia. Ó, gente, dicas de espanhol com a Rívia. Muito bem. Aqui nós temos aqui, ó. Então a gente também tem ervilhas, né? Servido com ervilhas, muito interessante. Deve ser gostoso, né? E também pode ser servido com pesto. Pesto é da onde? É da Itália e da Espanha, tá? Pesto todo mundo conhece, se você não conhece, vai conhecer. É um misto de ervas batidas com azeite e uns temperinhos. É isso que é o pesto. Ah, é muito chique. Não, é só isso mesmo. Então, isso é um pesto, tá? Você pode fazer na sua casa, bem fácil, bem simples. Você vai adorar. Bom, nós também temos o tarwi. Acho que provavelmente já falei errado. É tipo um amendoim, só que é um feijão. Como assim? É um feijão que eles têm, só que ele é macio. E ele lembra o gosto dele de amendoim. Entendeu? Então, eles podem comer com arroz, né? Ou com algum outro tipo de comida. Vocês repararam que eles não têm muito de arroz, feijão, né? Mas eu reparei que tem um prato, que eu já também esqueci o nome, que tem arroz. E aí tem esse tarwi, né? Dentro dele. E aí, nossa, deve ser muito bom. E eles comem muito, tipo, vendem no mercado, assim. Igual a gente compra granel, sabe? Pra quem não sabe o que é granel, você vai num lugar e tá lá aberto o produto. Aí você vai lá, pega quanto você quer e pesa e leva pra sua casa, sabe? Então, eles também compram assim e comem, né? Cozinham ele e comem. Ou pode comer cru também. Diferente, né? Uhum. Ok. Acabou? É, acabou. Então, é isso. Nossa, 9:04 já. Então, é isso. Essa é a viagem que nós fizemos para a Bolívia. Eu achei ela muito mais legal do que a ontem. Porque ontem achei muito mais legal. Eu também. Ela é muito mais legal. Achei que tem muito mais coisas para fazer no país. Dá para explorar muitas e muitas coisas. Eu vou mandar esse slide no grupo. Então, se você não tá no grupo, coloca o seu número aqui com o DDD, que eu te mando. Só lembrando, amanhã não temos aula, porque é feriado no estado de São Paulo. Então, eu vejo vocês na segunda-feira, com a nossa continuação da nossa viagem. Tá bom? Teacher. Bye, bye. See you. Tomorrow não. É um Monday. Eu vejo vocês na segunda. Bye, bye, pessoal. Bye, bye, teacher. Bye, good night. Bom feriado pra vocês. Good night. Bye, good night. Bye, bye. Bom feriado. Igualmente, bom feriado. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.